finalmente peguei a melhor arma do jogo. Consegui a arma que é sonho de consumo de muitos jogadores. Agora vamos ver como ela é. Já vou dizendo que vale muito a pena juntar as ferraduras para comprar ela. O dano de cada bala dela é 15. Ela tem 14 balas no pente e atira muito rápido. A faca dá 17 de dano, um dano bem alto. E ainda a faca é muito rápida também. Veja melhor como que é a velocidade da arma. E esse foi o vídeo. Até mais. You say you wanna try, but you never do.